Salve rapaziada, beleza? Bruno volta mais um vídeo. Tenho que mostrar uma novidade pra vocês muito bacana. Pelo título aí, coloquei umas rodas novas no Fusca. Quem me acompanha no Instagram, aproveitando, deixando aqui, aparecendo agora o Facebook, o Instagram, me segue lá, rapaziada, porque lá eu posto em primeira mão tudo que eu pretendo e faço no Fusca, né? Então as coisas saem primeiro lá, as fotos, né? E também eu posto minhas fotos pessoais lá também, tá? Então me adiciona lá no Facebook e me segue no Instagram, beleza? Então é isso, rapaziada, eu vim de novo, culpa pela ausência de vídeos aí, né? Mas essa novidade que a maioria eu creio que vão gostar, né? Pelo título ali vocês podem ver que eu coloquei uma roda nova no Fusca. Mas que roda é essa, Crispim? Calma que eu vou mostrar pra vocês, certo? Então aqui no Fusca, mano, eu tirei o banco aqui, tá ligado? Porque tá meio... ficou meio caído assim. Aí depois eu vou ver o que eu faço, mano, sabe? Aqui, ó, ganhamos aqui o assento do nosso amigo Johnny Volks, né, ele é do clube que eu participo, da Urban Volks, tá? Vou estar deixando a foto do Fusca aparecendo dele agora, um azulzinho aí, bacana. Valeu, Johnny, pelo banco aqui, né? Depois eu vou passar um silicone aí pra ficar bacana, firmeza. Mas combinou aqui com o encosto, que eu tinha ganho também, agora o assento. Galera, antes de mostrar a roda do Fusca, vamos bater uma meta de 1000 likes, tá? E comenta aí, mano, próximo vídeo que vocês querem que eu faça no Fusca. Tem novidade no retrovisor, comprei retrovisor de intruder, porém não consegui instalar ainda no pino da porta ali. Depois eu vou estar mostrando também nesse vídeo os retrovisores da intruder, beleza? 125. Então é isso aí, rapaziada. E aí, galerinha. Mostrando aqui, ó, pra vocês as novidades. Consegui fazer a troca das minhas 14, né? A taluda que era tala 8 e na frente original por essas aqui 15, tá? Então fiz a troca aí e ficou bacana, tá? Se liga, tem até encaixe pra calota. E é isso aí, mano. Se liga como ficou. Eu achei que ficou bacana demais, mano. Todo mundo lá no Instagram comentando que ficou bonito. Salve pra geral que comentou lá. Salve pra todos. Beleza? E é isso aí, mano. O que vocês acharam aí dessa mudança de roda aí, né, mano? Colocou o aro 15. Ali na frente, a catraca não tá toda baixa ainda, né? Porque se eu baixar mais ali, por causa do pneu, ele vai começar a pegar, tá ligado? Mas assim tá baixo pra caramba, né, mano? Esse pneu aqui é 195/60. Aí pra evitar que pegue, né, tem que ser um perfil mais baixo, né? E preferência mais estreito, né? Mas aí a gente vai ver com o tempo. Agora depois vou dar uma lixada e pintar elas de novo. Comentei uma cor que eu... pra eu tá pintando aí. Eu tava pensando em pintar de branco Lotus. Não sei porque eu criei essa ideia aí de pintar de branco Lotus. Aí vocês comentem aí, tá ligado? A diferença da taluda pra original, né, mano? Mas ficou pesado do mesmo jeito, mano. Olha. Vamos ver desse lado aqui, ó. Esse aro 15 no Fusca. Gostei muito, hein, mano. Ligado? Então é isso aí, rapaziada. Salve, rapaziada, cheguei em casa aqui, ó. Esses são os retrovisores da Intruder, né? 125. A ideia inicialmente era o quê? Fazer isso. Tá ligado? Aqui no pino da porta.
Mas pra tirar isso aqui, mano, não sei se tem como. Eu vi um vídeo no YouTube aí, mano. Pensei que era fácil, mas não deu certo. Se quem tiver uma ideia pra eu tá fazendo aí, comenta aí, mano. Comprei pelo Mercado Livre. O frete e tudo deu R$44, cara. Mas ia ficar da hora, né? Ia descer mais um pouco, né? Mas ia ficar show. Mas vamos ver aí certinho, né? Por enquanto vou deixar guardado aqui em casa. E aqui, mano, eu não achei o suporte ainda aqui. Tem vários detalhes aí, na verdade, né? Falta fazer. Mas aqui estão as 15, né? Tá faltando dar uma lixadinha e pintar, né? Eu tô pensando em pintar de branco lótus. É, como eu já disse, né, no início do vídeo. É isso aí, mano. Gostei. Ele levantou mais o carro, né? Ali na frente, futuramente trocar um pneu pra não pegar tanto, né? E só alegria. Fuscão aí. Tá ligado? Tirei o banco aqui. E assim vamos. O som ali não deu pra fazer nada esse mês, que é julho, né? Mas aí futuramente aí a gente vai estar fazendo as coisas aos poucos, né? Então, dando uma mudança no Fusca aqui, rodas 15 de ferro. E ficou show de bola, molecada. Obrigado. E é isso aí, mano. Faz tempo que eu não gravo aqui na garagem, né? Tem outro carro aqui, né? E tá provisoriamente aqui, guardado. Fala um pouco dessa garagem aqui, pessoal. Essa chapa aqui de pedra é do meu pai, e trabalha com mármore. Quem quiser aí fazer uma propaganda aqui já, alguma coisa de mármore, só chamar eu aí no privado, no WhatsApp. A gente desenrola, beleza? Tem esse todo aqui também, que tirou lá de cima, tá aqui. Quem quiser comprar também, interessado aqui na região de Bariri, só dá um toque também, tá? Fala um pouco dessa garagem aqui. A gente vai fechar aqui, tá ligado? Fechar. E aqui bateu um portão, entendeu? Para deixar a garagem individual, né? Creio que vai ficar muito melhor, tá? A gente vai dar um acabamento melhor na garagem, tirar essa bagunça, né? Organizar, na verdade, aqui, né? Tirar, separar o que não presta, né? O que dá pra aproveitar. Eu mesmo tô cheio de peça aqui, ó. Cheio de acessório. O assento, o encosto. Esses bancos aqui. Esses para-choques, quem quiser também. Aí, vou tá doando. Tá, então só me chamar que a gente combina. Se for perto aqui de Bariri, a gente combina. Eu vou lá de Fusca pra você conhecer e te entregar as peças. Beleza? E isso aí, então. Em breve essa garagem vai ter um projetinho também, vai mudar um pouco pra melhor. E é isso aí, pessoal, o Fuscão tá aí, né? Muita gente tem comentado nos meus vídeos porque eu não pinto esse paralama, né? Eu já pensei nisso, né? Na verdade eu já pensei em dar um banho de tinta nele. Porém, tem alguns pontos de... que tem podre, né? Todo carro antigo tem, né? Tá ligado? Mas creio que não é muita coisa, né? Mas é isso, assim vamos indo, né? O Fuscão tá evoluindo aos poucos. É, creio que nesse vídeo é só isso, pra mostrar as rodas 15, né? Ela ficou um pouco pra dentro ainda, né? Que legal. Tô usando o pneu 95-60 na frente. Na verdade tem três 95-60. E um só 95-65, né? Mas isso aí, a gente vai ver com o tempo, tá ligado? Vou ver se dá pra ver a altura aqui do quadro. E já muda o visual bastante do Fusca, né? Tá ligado? E isso aí, mano. Projetinho do som. É... vamos estar fazendo, claro, né? Ao decorrer do tempo e... eu vou mostrando pra vocês. Beleza? Aí já chegamos a 500 e pouco km rodado com motor novo.
já tá na hora de trocar o óleo e a peneirinha. Já comprei, tá lá em casa, lá em cima, né? A gente vamos aproveitar e dar uma limpeza nesse motor, nesse carburador, regular a válvula aí certinho, beleza? Eu acredito que sábado que vem eu levo lá pro mecânico fazer tudo isso pra mim, beleza? Trocar o óleo, peneirinha, e assim vai. Beleza? Mas o Fusca tá com desempenho muito bom, tô gostando demais. E é isso aí, agora é só manter as manutenções, né, de lei. E assim vamos, beleza? Coloquei o adesivo aqui, ó. É isso aí, mano. Isso, rapaziada, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, já deixa o like. Muito obrigado por você assistir até aqui. E é isso aí, mano. Muito obrigado. Eu, Cascudo, aqui. Valeu.